Oi, gente! Sejam muito bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. Estou aqui, ó, com o Bielzinho dando mamar. E já se passaram algumas boas horas depois dessas ceninhas aí que vocês acabaram de assistir. Eu acabei nem gravando mais porque não deu, gente. Eu fiquei, assim, focada nas coisas que eu precisava fazer aqui. Depois dessas cenas que vocês viram, ele acordou de novo, chorou, quis mamar mais. Eu acho que ele tá começando a dar umas cólicas, sabe? Então ele tá ficando mais assim, né? Chorando mais, querendo colo, peito e tudo. E aí, eu também fiz as minhas unhas, na verdade não foi eu que fiz, né? Tem as manicures que me atendem aqui em casa e aí são duas. Enquanto uma faz a mão, a outra faz o pé e aí anda super rápido. Aí eu fiz aqui, ó, a mão. Ai, tá difícil de mostrar. Ah, sim, ó. Passamos um esmalte vinho maravilhoso. Esse esmalte é a cara do Clube da Autoestima. Ele chama Amora, eu acho que é Amora, da Risqué. Mas é Amora alguma coisa, calda de Amora? Não tô lembrando agora. Enfim, e aí hoje eu decidi começar esse vlog pra compartilhar um pouco do meu dia com vocês. Ultimamente os meus dias estão meio sem rotina. Eu até quero montar uma rotina, me organizar mais, mas nada muito amarrado, nada muito, uma rotina muito fechada, sabe? Eu quero fazer uma rotina que seja mais maleável, mais flexível, porque, né, gente, com um bebezinho novinho assim, não dá pra rotina ser tão previsível, né? Porque cada dia é um dia. Por exemplo, hoje ele acordou sentindo mais cólica e tudo mais, então, e aí pode ser que amanhã ele não tenha mais, enfim, cada dia é um dia. E tudo isso interfere em como vai ser o meu dia, né, como vai ser a rotina e tudo mais. Então, é isso. Vou continuar aí, vou seguir compartilhando meu dia com vocês. Minha maquiagem já deu uma saída, o penteado que eu fiz de manhã, ó, já tá todo bagunçadinho aqui atrás. Eu troquei de roupa, porque a outra roupa que eu tava sujou de leite já. E é isso. Vou deixar ele no ninho aqui no quarto, porque ele tá com um soninho bem leve, fica acordando toda hora, acho que por causa das cólicas. Enquanto ele fica aqui, eu vou organizar meu guarda-roupa, tá uma bagunça. Gente, ele dormiu, aí eu coloquei no berço. Vou seguir a arrumação por aqui. Gente, a babá eletrônica que a gente usa é a da Fisher-Price. Ela tá aqui com essa fita isolante porque ela tem uma luzinha. E como a gente gosta de dormir no escuro total, acabava que essa luzinha me incomodava, sabe? Eu fui e coloquei uma fita isolante. Não é porque estragou nem nada, é porque foi a solução que eu achei. Eu não sei se tem como apagar essa luzinha, mas eu não consegui, então eu coloquei a fita isolante. Mas eu gosto muito, muito, muito dessa babá eletrônica, viu? Fica aí a dica pra vocês.
Inclusive, eu tava lembrando, gente, peguei aqui essa babá eletrônica e lembrei que eu tenho um cupom de 25% de desconto no site da Multilaser e Multikids. E essa babá eletrônica vocês encontram lá. Eu vou deixar o link aqui na descrição. Eu não sei em qual dos dois sites que tem, se tem nos dois. Vou deixar o link, o nome do cupom de desconto aqui na descrição. E aproveitem, porque se não me engano, esses meus descontos aí estão disponíveis somente até o final de dezembro. Então aproveitem e tem de tudo, né? Principalmente no site da Multilaser, tem de tudo que vocês imaginarem. E aí vocês podem usar o meu cupom pra comprar o que vocês quiserem. 25% de desconto. Aproveitem. Sonicando? Tava sonicando enquanto a mamãe toma café? É? Bom dia, gente! Seguinte, eu comecei a gravar esse vlog aqui na sexta-feira. Depois acabou que eu não gravei mais da sexta, assim, o restante do dia, nem do final de semana. E tô voltando aqui. Ô, amor, peraí. Ai, não, gente. É bom demais. É bom demais isso aqui. Ele quer aparecer, gente. Eu quero ficar aqui com a mamãe. Gente, seguinte, aí depois eu não gravei mais. Final de semana eu queria ficar mais tranquila mesmo, mas na sexta o Bielzinho tava com algumas cólicas. E aí ficava complicado de gravar, sabe? Ele ficava querendo mais cola, eu tinha que ir lá atender ele, né? Dar um mamar. E aí eu acabei deixando o vlog. Falei, ah, depois eu continuo. E aí vou continuar aqui hoje. Vou compartilhar com vocês um pouco mais do meu dia. Coisa linda. E é isso, bora lá. Thank you.
gente. Ontem, depois do almoço, o que, que eu fiz? Fiquei cozinhando muita coisa, muita carne, outras misturas, né? Fiz purê de batata, enfim, fiz várias coisas e congelei pra facilitar a minha rotina, porque agora com o bebezinho, né, fica mais difícil de ficar parando pra cozinhar todos os dias. Então eu falei, vou cozinhar várias coisas num dia só e depois só vou esquentando no restante da semana. Então eu quero ver se isso vai funcionar pra mim. Se der certo, eu posso compartilhar mais com vocês aqui nos próximos vlogs, como que tem sido essa minha experiência, enfim, posso dar mais dicas sobre isso, mas pelo que eu tô vendo, vai me facilitar, acho que vai ser prático. E aí depois fui seguindo a rotina do dia, acabou que eu nem gravei mais pra vocês. Vou colocar umas ceninhas aí pra vocês de como ficou meu congelador, sério, ficou... Nossa, a hora que eu vi assim, tudo bonitinho, as marmitinhas, né, as vasilhinhas com as etiquetas, eu falei, nossa, que sensação boa. Você vai explicar isso? Inclusive, vocês viram o que o Gabriel fez aí, né? Eu pedi pra ele colocar, escrever lá, carne, molho, madeira. Olha o que ele fez, gente. Aí depois, à noite, a gente foi visitar nossa filhada, Larinha. Ela é filha de um casal de amigos nossos e a gente ficou muito feliz. Ela nasceu nessa sexta-feira e a gente foi lá visitar ela. Ai, é linda demais, nossa. E aí, ela tão pequenininha, né? Recém-nascida, né? Pouquíssimos dias. Aí eu ficava vendo ela e vendo o Bielzinho, eu pensando, gente, meu Deus, o Bielzinho já cresceu muito. Esses dias ele tava desse tamaninho, agora ele já tá grande. Enfim, e aí depois a gente chegou em casa, jantou. E agora, né, já é outro dia, pela manhã, estou aqui, ó, sozinha no carro. Vou sair sem o Bielzinho, sem o Gabriel, enfim, porque eu vou na nutricionista. Vou lá rapidinho, tenho uma consulta, porque eu quero melhorar minha alimentação. E aí, quem sabe eu posso falar mais com vocês sobre isso também em outros vlogs, em outros vídeos. E esse vlog vai ficando por aqui, porque, né, já foi muita coisa, vários dias diferentes, várias coisas aleatórias. Me contem aqui nos comentários o que vocês mais gostaram de acompanhar nesse vlog de hoje. E é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!